Galera, hoje eu comprei o Dementador, que é a nova função dentro do Super SUS. Ele é uma função impostor e é muito, muito bacana. Ele se reencarna no corpo de outro morto. É maluco. Assista que essa partida tá incrível, galera. Eu joguei de Dementador e, mano, confesso pra vocês que aconteceu o inesperado no final, beleza? Então espero que vocês gostem do vídeo. Já deixe seu like e simbora. Dementador, galera. Ai. A nova função do jogo. Mano, você pode reencarnar em um corpo após a morte. Como eu geralmente morro nesse jogo, então acho que nada mais justo. O outro é o ninja. Você pode matar o jogador marcado a partir de qualquer lugar. Pirômano. Ok, tem uma galera, viu? Tem uma galera. Já meti aquele gol, né? Já meti aquele gol. Apagou a luz? Não, né? Ou tinha apagado a luz e já arrumaram, provavelmente. Deixa eu ver aqui, ó. Mano, acho que daí eu vou até defender o laranja, viu? Vou pegar e falar aqui, ó. Laranja inocente, pá, tranquilo. Vou vir fazer uma taskzinha aqui, como se fosse fazer uma task aqui. Pera. Mano, não consegui matar. Não consegui matar, mano. Bem na hora que eu ia matar, ele saiu. Vou falar aqui, ó. Laranja inocente. Laranja inocente. Face task visual. Já mandei. Já mandei. Já era. Tapa na gaiola. Aí é brabo, né, mano? Eu tava com o roxo. Eu tava com o marrom. Já vou mandar isso aqui. Porque eu realmente tava com ele, né? Deixa eu ver. Onde encontrou o corpo? Encontrei o corpo do amarelo no depósito. Confia de quem? Eu vi o vermelho. Eu o quê? Você viu o vermelho o quê? Ninguém perto? Saindo de perto do corpo. E agora, mano? É. Skip por enquanto. De olho no vermelho. Já mandei aqui, ó. Mas eu tá... Ai, você não mandou essa, vermelho. Você não mandou essa, vermelho. Laranja tá protegendo demais. Já vai de base, já. Pode ficar tranquilo, Malova. Minha irmã me disse? Meu Deus, cara. Bom, ó. Malova já vai de base, né? O rosa. Já vai de base, já. Né? Porque fala, ah, tá protegendo muito. Vai de base. Vai de base. Se quiser me expulsar, a gente reencarna. Eu já vou... Mano, eu já vou ficar de olho aqui no Malova. Eu vou ficar esperto aqui, ó. Ah, não. Falou laranja, né? Eu sou roxo. Nossa, tô viajando, galera. Costume de ser laranja. Sabotou. Nossa, ainda bem que eu não matei, gente. Ainda bem que eu não matei. Não vou matar. Se eu mato aqui no meio, é um problema? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vou fazer... Opa, mano, vamos ver. Ai, mano. Foi bem na hora. Opa. Mataram no meio da luz. Mataram no meio da luz. O último que eu vi foi o marrom. Mas, pera. O vermelho não tava lá. Não sei quem foi. Só vi o marrom. Mandei essa. Todo mundo tava junto. Sim. Tinha um 5. E agora, hein? Ai, mano. Aí, o que que eu posso fazer? Acho que é o vermelho. Aí eu vou tentar... Mano, pera. Vamos pular. Tá. Ó. Qual que é o lance? Vou falar aqui, ó. Laranja, eu sei que é inocente. Seguinte. A gente mata dois, né? Eu vou tentar fazer uma jogada arriscada, galera. Que é pra eu fazer a função. Que é pra eu fazer o negócio da minha função. Tá? Não fiquem bravos comigo. Eu vou matar na frente da galera. Aí eu vou reencarnar. Quando ele matar outro... A ideia, pelo menos, é essa, né? A não ser que... Eu vou tentar. E daí me mandam embora. E save do safe, entendeu? Putz, não tava contando com isso. Eu não estava contando com isso. Não, eu vou ficar aqui. Mas aí, calma aí. Ai, mano, vou arriscar. Porque daí se me eliminar, eu acho que dá certo, galera. Vermelho e roxo. Eu? O laranja falou que não é o vermelho. Mano, o cara aqui, em vez de jogar na boa, mano, vou votar em mim. Eu tenho scan. Aqui, ó, certeza que vão votar em mim. Já vou mandar essa. Já vou até votar em mim. A galera não vai acreditar. Votei em mim.
Então vota em mim. É que não tem palhaço, né? Não tem palhaço. Então eles não têm medo de expulsar alguém que ganharia. Esse resultado de tiração. Pode ser esse, essa baunilha aí também. Caramba, mano. Quem reportou e me viu. Beleza. Bom, eu sou agente. Não, beleza. Agora eu vou ficar na cola do impostor. Na cola. Agora tem que dar certo. Ele não pode matar dois. Vou ficar muito na cola. Sabotou. Mata, amigo. Quero ver se matar. Mas não reporta. Mata e não reporta. 9, 8, 7, 5. Pera. Já vou ficar clicando aqui, ó. Já era. Encarnei. Ai, ganhamos! Mano, não, pode falar, isso aqui foi bom. Mano, que roubado. Por quê? Expulsou a gente. Olha isso. SS ainda. Não, calma aí, eu quero ver. MVP foi ela, porque daí eu me eliminei, né? Ela ficou viva. Cara, calma. Eu quero ver. Como que vê o chat? Não dá pra ver o chat? Ah, eu queria ver o chat, cara. Não, isso aqui foi engraçado demais, mano. Isso aqui foi engraçado. Por quê? Eu já vou dar ó, menos... Ah, não. Na verdade, menos pra um aqui. Eu não queria dar like. Esse aqui, ó. Não, não quero. Ah, eu mandei like pra quem tava roubando no jogo, hein? Pra quem tava roubando no jogo. Ó, platina 2, mano. Ah, isso aqui foi bom, mano. É, galera, foi isso, mano. Cara, a minha ideia era eu renascer e daí eu matava, né? Eu finalizava. Só que o que acontece? Quando eu me reencarnei no corpo de alguém, ficou dois impostores vivos na partida. E aí, pronto. Aí, como eu já tinha dois tripulantes, um impostor, e eu reencarnei na pessoa que morreu, e ficou dois impostores, dois inocentes, acabou o jogo aí. Eu deveria ter reencarnado antes. E aí, eu conseguia finalizar matando. Porém, eu fiquei cabreiro, assim, de vai que dava alguma coisa errada, né? Mas tá aí, galera. Roubadíssimo essa função. Porque você pode ser eliminado, você pode, mano, fazer o que você quiser. Se você reencarnar, vitória. E eu ia matar ali. Ai, foi engraçado. Galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. E eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, valeu, um abraço do Eric. Falou.